2017. Nós estamos fazendo mais um programa diretamente aqui do Fishing Park. Na semana passada vocês acompanharam o programa também do Beef Tour. E nós decidimos continuar nessa semana, porque o espaço é curto e tem muita coisa para ser mostrada. Então, vamos acompanhar tudo que rolou nesse maravilhoso evento feito pela Celso Almeida Eventos. Fernando Almeida e Celso Almeida. Beef Tour 2017, diretamente do Fishing Parking de Itapetininga. Tour 2017, o que não pode faltar nessa linda festa são mulheres lindas e maravilhosas. Eu estou aqui ao lado de duas, a Paula Prudente e a Juju Camargo. Paula, é uma correria para conseguir organizar tudo isso, né? Ah, é, ainda mais num evento como esse que é aberto. Além de tudo, a gente tem que contar com a ajudinha aí, né, do tempo. E graças a Deus, tá um tempo maravilhoso, tá sempre abençoado, as festas são sempre abençoadas, graças a Deus. E tudo tá saindo bem como planejado. Porque olha, fazer um evento para mais de 1000 pessoas não é fácil, né? Não, não é fácil, ainda mais quando é open bar, open food também. A qualidade que tá sendo feito, a qualidade das carnes que a gente tá servindo aqui. E graças a Deus tá tudo muito bonito, tá tudo muito gostoso. Então, mais um sucesso para Almeida Eventos, graças a Deus. Muito sucesso, e tudo isso é sinônimo de parceria, comprometimento e muita responsabilidade, porque é um evento de uma responsabilidade imensa. Então, se eles não estiverem comprometidos, de fato, nada disso acontece. Sim, sem dúvida. Eles realmente, assim, eu falo que o Fernando, o Celso, eles dão assim, o sangue, eles vestem a camisa da empresa e eles fazem tudo que eles podem para entregar o melhor evento possível para a cidade, para divertir as pessoas, para fazer com que todo mundo fique satisfeito e feliz. Essa é a Paula Prudente, que é a esposa do Fernando Almeida, um dos organizadores desse lindo evento. Ao meu lado agora, a linda Juju Camargo, né, Ju? E agora, você tá morando em Itapetininga, Sorocaba? Em Sorocaba, já. Ah, é verdade? Verdade, fui pra Sorocaba, tô super feliz lá, mas claro, sempre voltando pra Itapê, que é minha cidade de coração, onde tenho meus amigos, e sempre prestigiando meus amigos também, que eu tanto adoro, e sempre arrasando nas festas. Olha, a Juju Camargo, vocês já viram na telinha, no programa Tá Na Moda, da nossa amiga Fernanda Minelli. Deu uma pausa, vai continuar. Eu fiquei sabendo que você vai voltar com um programa seu, é isso mesmo? Na verdade, o Tá Na Moda deu uma pausa, a gente ficou um ano aí com vocês na TVR, foi maravilhoso, foi uma experiência incrível. Eu continuo com os meus projetos particulares no YouTube, com o meu canal, sempre dividindo dicas de estética, saúde, alimentação e, enfim, maternidade agora também. Eu tenho meu site, meu Instagram, enfim, eu continuo movimentando para ter esse contato mais próximo com as pessoas que curtem e acompanham meu trabalho. E olha, qual é o seu canal no YouTube? Passa para os nossos telespectadores, porque quem quiser acompanhar as dicas de beleza da Juju Camargo, é só entrar lá. Claro, é Juju Tips, e o meu Instagram é @jujucamargo1. E vocês são sempre muito, muito bem-vindos, você também, Jaque, muito claro. Obrigada pelo carinho e bem-vinda. Juju Camargo, curtindo o Beef Tour hoje aqui? Muito! Tava falando pra Paulinha agora mesmo, a festa está sensacional, gente! Um evento assim que é realmente um presente pra Itapetininga e pra região, tá demais! Olha, a Paulinha tá aqui full time, né? Casou mês passado, já organizando o evento ao lado do marido. Quais os projetos futuros? Os projetos são sempre trazer mais festas pra vocês. Tem a festa do Patlão, que a gente vai ter também agora, que é a próxima, que vai ser um sucesso também, com certeza. Está sendo feita com muito carinho, a gente está pensando com muito carinho em tudo para vocês. Então, todas as festas que a gente fizer vão ser feitas com muito amor para entregar o melhor evento para vocês, para ter a melhor diversão possível e ser um sucesso, claro. Aqui é a mesa da família dos Benedetti, da família Lobo. Ana,
a grande empresária de Itapetininga, advogada, presente aqui no Bife Tour, né, nossa, Ana Lúcia? Mais uma vez, né, prestigiando. Tem que prestigiar, né, gente? Ana, sabe quem eu falei agora há pouco lá no, na Muvuca? É, com quem? Com o José Eduardo. Ah, não acredito, ele deu entrevista? Ele deu entrevista, uma belezinha, tá cada dia mais bonito, né? Ah, obrigada, né? Bem, eu sou suspeita, que a gente é mãe, nós achamos, mas... É. Não, e tá super animado, ele, a Isa, a Juju, enfim, vocês todos muito animados, né? Ai, nem, como sempre, né? Pra variar em tudo. É, olha, a Ana Lúcia Benedetti esteve comigo ontem lá na Carmen Stephens, prestigiando o meu aniversário. Adorei, a Cláudia, a Cris, enfim, nós aqui gostamos muito de uma festa gostosa e bem descontraída. Amanhã tem a festa da Isa. Amanhã, né? É nível da Isa, é. A gente vive de festa. Nossa, sempre, mas é bom, não, Jaque? Tem muita coisa ruim acontecendo, tem que ter uma festa para limar um pouco, né? E nós temos que se divertir, esquecer as coisas ruins, deixar de lado e aproveitar o que a vida nos proporciona. Aproveitar ao máximo. Tem que aproveitar. Roberto, só curtindo o Bife Tour? Só curtindo, muito bom. Bebendo uma cervejinha, degustando uma caipirinha, bom demais. Ótimo, muito bom. E as carnes, já experimentou? Boa também. Tá tudo ótimo aqui. Ele não quer falar, mas vai falar um pouquinho, o Edson Benedetti. Edson, hoje é dia de relaxar, né? Sim, claro. Dia maravilhoso. Um evento único em Itapetininga. Primeira vez que acontece. E a gente aqui está patrocinando, né? A Rede de Postos Benedetti patrocinando a festa. Então tem que prestigiar ao lado da família, né? Claro, família tudo junto, a gente tudo junto. E agradecer esse pessoal todo aí que organizou a festa, que tá maravilhosa. Tomar uma caipirinha, beber uma cervejinha e comer bastante carne, né, Ana? Muito, e viva a vida! Viva a vida! Hoje saiu do regime! Saiu do regime hoje, os churros estão maravilhosos, a carne, tá tudo muito bom. Ana, eu tava falando com a Paula Prudente que um evento desse Itapetininga merece, porque nós somos carentes de eventos bons. E a Celso Almeida Eventos vem trazendo o que há de melhor no entretenimento. Nossa, eles fazem o possível. Graças a ele, nós estamos tendo a oportunidade aqui em Itapê de poder, né, prestigiar e participar também. Bife Tour 2017, os melhores churrasqueiros do Brasil estão presentes aqui. E quem veio conferir tudo isso, a nossa prefeita Simone Marqueto. Prefeito, o que está achando disso tudo? Ah, com certeza, a gente tem que incentivar, né? Fizemos aqui já um diálogo, abrindo espaço para que realmente nós tenhamos mais eventos como esse para a cidade. Com certeza a gente tem que estar presente para estimular, porque as pessoas aprovaram, pessoas da região. Falou, prefeita, que bacana, agora é Itapetininga sendo olhada de uma forma diferenciada, as pessoas querendo investir no município e a gente realmente abrindo as portas para que isso aconteça. Porque o entretenimento também aquece a economia e traz rendimentos para a cidade, né, Simone? E isso é importante não só para a prefeitura, mas para a nossa população, que emprega também muitas pessoas. Com certeza, um evento desse mesmo, né, mesmo que seja temporário, foram gerados empregos aqui, né, para poder acontecer o evento. E a pessoa gosta, acaba tendo um bom relacionamento. Aqui é um espaço também para os empresários conversarem. Tivemos vários contatos com vários empresários, mostrando o que a cidade pode oferecer, aquilo que eles podem apoiar o município, com certeza gerando aí esse movimento econômico para o nosso município. E aqui também a exposição de pessoas, empresários de Itapetininga, né, com a churrasqueira, com todos os espaços, quer dizer, é uma vitrine de venda da nossa cidade. E a prefeitura apoiando os melhores eventos com o incentivo da nossa querida prefeita. Com certeza, os meninos na hora, prefeito, vamos fazer assim, eu falo, vamos fazer festa, vamos fazer acontecer, porque realmente a gente tem que atrair o olhar de toda a região para a nossa cidade, para que as pessoas tenham realmente algo novo e gostoso, um dia familiar. A gente tem várias opções para várias situações da cidade e esse aqui com certeza viemos prestigiar. Isso aí, eu quero saber agora se a prefeita degustou e saboreou esses churrascos deliciosos. Tudo, muito gostoso, bem aprovado. Olha só, Bife Tour 2017.
Você está assistindo Programa Mulher com Jaqueline Venâncio. A gente sabe que às vezes a picanha, né, vem com aquela gordurinha. Isso faz uma diferença? É bom, é ruim? Qual a sua opinião? Não, faz toda a diferença. A gente tem dois tipos de gordura, né? Você tem a gordura que é a cobertura da carne, que é uma gordura que dá uma beleza na carne, dá até algum sabor. Mas você tem a gordura que a gente chama de marmoreio, que é a gordura entremeada na carne. Então essa gordura, ela derrete quando você faz e no lugar dela fica ar. E eu brinco até, vou até falar a marca, mas eu chamo de efeito soufflé. Então quando você vai morder, só tem ar. E ar não dá resistência à mordida, então a carne é super macia. E como é aquela gordura derreteu e veio banhando a carne, ela tá super saborosa. E é justamente isso que dá maciez na carne. Exatamente isso. A maciez vem tanto da condição genética do animal, mas também da condição de marmoreio, de gordura entremeada que ele tem. Eu sempre falo assim, né? Vamos viver cada minuto. A vida também é uma festa. E celebrar com um churrasco é fundamental. Celebrar com churrasco é o melhor jeito de celebrar. O churrasco é a primeira atividade social da humanidade. Quando o homem aprendeu a controlar o fogo, ele se reunia em volta do fogo para se esquentar. E um dia ele percebeu que aquela carne de caça perto do fogo quente era melhor que fria. Quando ele foi chegando lá mais perto, ele percebeu que ela ganhava um gosto melhor. Um dia ele jogou ela no fogo. Então nós evoluímos a partir do churrasco. Isso fez a gente viver em sociedade. Isso está no nosso sangue, está no nosso DNA. Por isso que a gente ama o brasileiro. Faz parte do mundo. Ninguém fica indiferente ao churrasco. E o Panhoca tem um patrocinador exclusivo que faz toda a diferença no seu trabalho, que é aqui o nosso amigo Ricardo Durante. Exatamente. Isso mesmo? O Ricardo é um dos sócios da Kings. A Kings é a primeira empresa brasileira a levar a sério o American Barbecue, que é isso que eu sou apaixonado hoje. Então ele fabrica os smokers, né, os pits, que são os equipamentos para defumação, para você ter em casa, para você poder fazer na sua casa aquilo que a gente está fazendo hoje. E patrocina a gente com um equipamento maravilhoso. Então os equipamentos dele não é apenas para esses eventos grandes, mas também pode se adquirir para ser utilizado na residência. Não só pode, como deve. Você tem um equipamento desse em casa, você vira o rei do churrasco do seu bairro, da sua família. Porque ninguém mais vai querer comer o churrasco comum. Todo mundo vai querer comer o churrasco americano. Faz toda a diferença. Faz toda a diferença. Te eleva, te sobe de nível. E olha, o mais legal disso tudo, que a empresa do Ricardo é aqui da nossa cidade, de Itapetininga, da região, mas atende o Brasil todo, não é isso, Ricardo? É verdade, Jaque. A empresa aqui é sediada em Itapetininga. O Rodrigo Bueno também é sócio, idealizador desse negócio. Começou como um hobby e hoje a gente, graças a Deus, consegue produzir um equipamento com qualidade internacional e despacha para o Brasil inteiro. E o nosso objetivo é, de certa forma, disseminar e popularizar o American Barbecue. É uma outra opção de churrasco. E, claro, desenvolver a nossa região também, né? Uma fábrica aqui em Itapetininga é importante. Olha, eu estou aqui com o empresário da cidade de Monte Alto, Marcelo Cestari. Marcelo, você veio de Monte Alto só para prestigiar o Beef Tour em Itapetininga? Exatamente, viajei mais de 300 quilômetros a convite do colega daqui e estou adorando, está muito agradável, muito legal. Você veio para Itapetininga porque você também tem amigos aqui na cidade. Você veio hoje curtir, rever os amigos e está aqui badalando nessa tarde gostosa aqui no Fishing Park. Tem um grande amigo, Lineu, da WGB Seguros. Aqui, um grande amigo, né? Parceiro, né? Nem fale, amigo é pouco. Esse é um amigo que eu levo pro resto do,
dos meus tempos aí, uma pessoa que conheci no tempo de faculdade, quero muito bem e veio prestigiar o Beef Tour conosco hoje aqui. O convite foi você que fez? Não, na verdade o Marcelo era para vir, eu falei para ele que ia ter esse evento do churrasco, ele gostou, veio e tá aqui conosco, aqui aproveitando e curtindo bastante o evento. Isso é muito bom, tá aqui o Beto lá da Atacar, o Neto da Atacar, né? Neto, obrigada por participar aqui juntamente nesse evento maravilhoso feito pela Almeida Eventos. O Celzinho com o Fernando estão trazendo os melhores eventos para a nossa cidade, né? Não tenha dúvida, estão de parabéns. Eu acho que o que eles fazem tem um endosso da população hoje em dia. E é muito legal, a gente prestigia. Como eu falo, entretenimento faz parte da nossa economia também. Não tenha dúvida, isso que move a gente trabalha para se entreter, né? Isso aí. Claro, Neto, você um grande empresário da nossa cidade, visionário e sempre também apoiando o que a nossa cidade tem de melhor. Parabéns, viu, Neto? Ele disse que não quer falar, mas aparecer pode. É uma iniciativa maravilhosa, então de parabéns os idealizadores. E a gente apoia, participa e prestigia, não é mesmo, Marcelo? Obrigada de você viajar tantos quilômetros para estar aqui na nossa querida Itapetininga. É um prazer imenso e parabéns para todos os churrasqueiros, estava tudo muito bom. Maravilhoso, eu fiquei realmente muito impressionado e vou levar uma bela recordação de hoje. Porto Belo Shopping, presente aqui no Beef Tour. Hoje é dia de descanso, né, Jefferson? Com certeza, vamos descansar e prestigiar um evento maravilhoso igual esse na nossa cidade. Tá de parabéns aí os organizadores, o pessoal aí tá... Um lugar maravilhoso, um dia maravilhoso, né? Mas final de semana você também bate uma carninha, assa uma carninha juntamente com o Ricardo, que é um dos churrasqueiros, patrocinadores desse evento, você tá sempre junto. Sim, sempre junto, o Ricardo e o Digão, que estão também patrocinando a festa, a King's Barbecue, tá de parabéns. Eu acho que assim, final de semana é sinônimo de churrasco. Brasileiro é churrasco e cerveja. E caipirinha. E caipirinha, né? E eu acho que nada, aqui resume o que o brasileiro é, né? Alegria, é muito profissional o que eles estão fazendo aqui. E o pessoal da organização, o King's Barbecue, estão de parabéns. É isso aí, Itapetininga, sediando um dos melhores eventos da cidade e da nossa região. Beef Tour 2017. Dia também de curtição. O promotor de justiça, doutor Célio Castro, deu uma pausa e veio também curtir, né, doutor? Claro, um evento dessa magnitude a gente não pode perder na cidade, que eleva o nível da cidade. Um evento importante, os organizadores estão de parabéns, o município. É sempre bom levar o nome de Itapetininga no nível mais elevado. Claro, porque unir mais de 1000 pessoas num evento, eu sempre digo que não é só um entretenimento, a economia local também cresce. Não, claro, sem dúvida, e a gente precisa disso. Itapetininga é uma cidade que tem um potencial muito grande e mostrar esse lado bonito da natureza, a parte da turística de Itapetininga, que às vezes é esquecida, mas aqui mostra e também a excelência de qualidade dos organizadores do evento daqui local, que nós temos condições de abrigar novos grandes eventos em Itapetininga. Isso aí, esse foi o nosso promotor de justiça de Itapetininga, doutor Célio Castro, diretamente do Beef Tour 2017. Você está assistindo Programa Mulher com Jaqueline Venâncio. Olha, agora estou ao lado do Sander, que é também um churrasqueiro na
sensacional, né, Sander? Como que é essa vida de churrasqueiro percorrendo o Brasil todo? Cara, é uma novidade pra mim. Eu tô há 2 anos nessa vida. Virei a chave, trabalhava com construção de hospitais antes. E hoje eu fico participando de festivais do Brasil inteiro. Hoje, por exemplo, eu fiz a costela de porco defumada, né? Durante 6 horas aqui pra galera comer. Pra mim é uma opção de vida. Eu tô muito feliz em trabalhar com isso hoje profissionalmente. E carne é uma paixão nacional, mundial, que todos apreciam e gostam. Então você procura fazer o seu melhor para as pessoas, é isso mesmo? Exatamente, eu sempre tive um churrasco, eu sou gaúcho, né? Então eu sempre tive um churrasco na veia, sempre tive um churrasco como um hobby. E há 2 anos eu consegui trazer esse hobby como uma profissão. Sander, e como foi que surgiu o churrasco? Você falou que você já é lá do Rio Grande do Sul, que é gaúcho, mas como foi que o churrasco entrou na sua vida como uma grande paixão? Olha, uma grande paixão sempre foi, mas como hobby, eu nunca me imaginei trabalhando com isso profissionalmente. Mas depois que eu participei de um programa do SBT, que foi um reality show de churrasco, esse foi o gatilho para eu virar a chave. Hoje eu sou sócio do Panhoca, nós temos a BBQ Tour, fundamos a empresa para rodar o Brasil levando churrasco. Então assim, foi o gatilho há 2 anos atrás. Então, você parar na sua casa quase que é impossível. A sua vida é o mundo. A minha vida é o mundo. Hoje eu rodo o Brasil inteiro, a gente tem chamados para fora do Brasil, inclusive, para mostrar o churrasco brasileiro e o churrasco americano, que é uma paixão minha e do meu sócio hoje. Estamos levando para o Brasil afora. Então é uma coisa que não dá mais para parar, a gente está rodando. Não é o caminho sem volta. Ah, isso é muito gostoso, prazeroso. E aqui em Tapetininga, o que você achou da sua participação? A participação é incrível. Primeiro, um orgulho de ser convidado para servir aqui a costelinha defumada para o pessoal. É um evento muito bacana, é um público muito legal. Então assim, eu acho que eu atendi as expectativas e eu fico muito feliz em ser lembrado e convidado para ser um dos chefes churrasqueiros para servir uma carne bacana pra galera. Parabéns, sucesso na sua carreira profissional. E eu gostaria que você deixasse uma mensagem para Itapetininga e toda a nossa região que veio prestigiar esse lindo evento. Olha só, muito obrigado por todos vocês que vieram para cá. Eu acho que Itapetininga está sendo colocado no roteiro do churrasco. Espero que todos vocês tenham gostado desse evento, que foi um evento preparado para vocês, com muito carinho, muita atenção, muito amor. E todos nós, Paulo, eu acho que eu falo em nome de todos os churrasqueiros. Espero que vocês tenham gostado do que nós servimos para vocês. Foi um trabalho duro, árduo, feito com muito amor, para servir a melhor carne para vocês. E espero que vocês tenham curtido esse evento, que foi fantástico. E esperamos no próximo ano mais Beef Tour 2018. Com certeza, estaremos aqui em 2018 de novo, fazendo o Beef Tour cada vez maior. Obrigado pela presença de todos. Olha só, agora eu vou pegar aqui a Amanda Durante, que é a esposa do Ricardo Durante. Amanda, hoje o dia inteiro aqui trabalhando no Beef Tour. Hoje a gente veio prestigiar, né, a Kings, e esse evento que Itapetininga está recebendo pela primeira vez foi um sucesso, né, Jaque? Exatamente, você, o seu marido é o grande patrocinador desse evento, com esses produtos maravilhosos, com essa churrasqueira que fez o maior sucesso durante o Beef Tour aqui. Então, hoje a gente conseguiu fazer tanto o patrocínio da festa e trazer a maioria dos equipamentos, né, para estar fazendo os churrascos. Então hoje saiu desde o brisket, franguinho, costelinha e o hamburguinho que o Marinho fez com o nosso equipamento. Espero que o pessoal tenha gostado, né? Você trabalhou full time, mas valeu a pena. Valeu a pena. Hoje a gente ficou da meia-noite às 4 da manhã preparando tudo. E hoje nós chegamos aqui às 10 da manhã, mas tá, ó, nem tô cansada. Claro, tem que ser parceira do maridão, né? Parceiro, de verdade, ó, casamento é parceria, e nós estamos aqui o dia todo hoje. E parceria nos negócios, e isso é muito importante. Beef Tour 2017, Amanda Durante, juntamente com o esposo Ricardo Durante. Vocês enobrecem a nossa cidade, a nossa região, sendo grandes empresários. Obrigada, Jaque. Eu agradeço o seu reconhecimento e, assim, do que depender da gente, estamos aí. Próximo, que venham mais. Olha só,
agora eu quero degustar com panhoca aqui, um pedacinho dessa carne, desse churrasco. Esse aqui é tudo aquilo que você falou. Toda aquela mentira que eu contei vira verdade na hora que você puser isso na boca. Olha, agora eu vou ver se é verdade. Nossa! Pode falar, você nunca comeu nada igual. Nossa! Ela é defumada. Ela é defumada por 12 horas na lenha de árvore frutífera. Hoje nós estamos usando maçã. Tem um tempero seco, que é o dry rub, que a gente desenvolveu. E é uma carne de altíssima qualidade, que aguenta a defumação. E com a gordura entremeada, aquele marmoreio que eu falei, ele vai lubrificando a carne, deixando ela macia. Olha, parabéns, sucesso! Que você venha mais e mais vezes para nossa cidade. Quando você vier para casa do Ricardo, eu quero ser uma convidada especial de você. Eu posso dizer uma coisa para você, eu já me sinto um cidadão de Itapetininga. Isso aí, seja muito abraçado e abençoado na nossa cidade. Obrigado, valeu, adorei. Sim. Eu amo Itapetininga hoje. E vamos celebrar com churrasco. Muito churrasco. Muito churrasco. E aqui nós terminamos o nosso programa Mulher diretamente do Beef Tour 2017. Frigol, Brahma e Almeida Eventos e o Panhoca, claro. Gente, obrigado. Ano que vem estamos de volta. Vamos fazer uma festa maior, melhor e mais bonita ainda. Vem com a gente. Uhul! Valeu!